Vamos começar uma jornada por um terreno muito delicado em nossa vida. O dinheiro, o sucesso. Vamos colocar as coisas no devido lugar. Limpar sentimentos negativos que ligam o dinheiro a coisas impuras. Afinal, dinheiro é tempo. Dinheiro é informação. Dinheiro é conhecimento. Dinheiro é energia e precisa circular sempre. Vamos lembrar aqui para você as 7 leis espirituais do sucesso e da prosperidade, como foram organizadas por Deepak Chopra. Medite sobre elas enquanto ouve as músicas deste CD. Deixe que elas penetrem na sua consciência. Faça delas a sua prática e verá que você pode transformar a sua vida. Lei da potencialidade pura. Entre em contato com essa lei, reservando um momento do dia para ficar em silêncio, para apenas ser. Reserve um período do dia para comungar com a natureza e observar em silêncio a inteligência que há em todas as coisas vivas. Pratique o não julgamento. Comece o dia dizendo: hoje não julgarei nada. E lembre-se disso durante todo o dia. Lei da doação. Dê um presente em todo lugar que for, a todos que encontrar. Esse presente pode ser um cumprimento, uma flor, uma oração. Ofereça sempre alguma coisa às pessoas com que entrar em contato. Estará assim desencadeando o processo de circulação de energia, de alegria, de riquezas, de abundância na sua vida e na de outras pessoas. Agradeça as dádivas que a vida oferece e esteja aberto para receber. Deseje, em silêncio, felicidade e muita alegria toda vez que encontrar alguém. Lei do karma e da causa e efeito. Observe as escolhas que vai fazer a todo momento. Toda vez que fizer uma escolha, pergunte: quais serão as consequências? Trará felicidade e satisfação a mim e aos outros? Peça orientação ao seu coração. Se sentir conforto, siga adiante com a escolha. Se sentir desconforto, observe. O coração é intuitivo e conhece a resposta certa. Lei do mínimo esforço. Pratique a aceitação, dizendo: hoje aceitarei pessoas, situações, circunstâncias, fatos, como eles se manifestarem. Não se volte contra o universo, lutando contra o momento presente. Aceitando as coisas como elas são, assuma a responsabilidade pela sua situação. Desista da necessidade de defender seus pontos de vista e de convencer ou persuadir os outros.
permaneça aberto a todos os pontos de vista. Lei da intenção e do desejo. Faça uma lista de todos os seus desejos. Olhe para ela antes de entrar em silêncio e em meditação. Olhe antes de adormecer. Olhe quando acordar. Libere a lista de seus desejos no ventre da criação. Confie. Esteja consciente do momento presente. Lei do distanciamento. Comprometa-se hoje com o distanciamento, com o desapego. Não force soluções de problemas. Transforme as incertezas em um ingrediente essencial da própria experiência. Através de sabedoria que a incerteza dá, você encontrará segurança. Experimente a aventura da vida com todo o seu mistério, diversão, magia. Lei do Dharma ou do propósito de vida. Você deve nutrir com amor a divindade que habita em você, no fundo de sua alma. Preste atenção ao seu espírito, que anima seu corpo e sua mente. Faça uma lista de seus talentos únicos. Depois, outra lista das coisas que adora fazer. Diga então: quando eu expresso meus talentos e os ponho a serviço da humanidade, perco a noção do tempo e crio abundância na minha vida e na vida de outras pessoas. Pergunte diariamente a si mesmo: como posso servir? Como posso ajudar? Bem, medite sobre isso e boa viagem.